Exatamente, Aloares. Essa mulher utilizava três telefones, números de telefones diferentes para aplicar esse golpe. O golpe do Pix programado. Ela programava, mandava o comprovante daquele Pix programado para o estabelecimento comercial, mas depois cancelava e recebia essas compras. Ela já tinha feito esse golpe, já tinha aplicado esse golpe nesse mesmo supermercado várias vezes. Só dessa última compra foi R$ 1.000, mas o prejuízo total gira em torno de R$ 10.000. Os proprietários, então, desconfiaram ali, porque ela era recorrente, contumaz, pedia sempre ali naquele supermercado por números diferentes. Eles então pediram apoio da Polícia Militar, que efetuou o flagrante. Na hora que ela recebia as compras, a polícia efetuou a prisão dessa mulher, que inclusive já tem passagem por estelionato. Agora lá vocês encontraram outras mercadorias que ela ficou titubeando, não sabia direito de onde que era, o que indica que pode ser produtos aí oriundos desse mesmo tipo de golpe, até aplicado em outras empresas e outros estabelecimentos comerciais. Exatamente. No local que provavelmente ela usava para depósito, já haviam outras mercadorias e ela não soube explicar como ela comprou. No celular dela, ela nos autorizou a olhar e lá confirmava, ela fazia os pedidos. Quando chegava a mercadoria, ela cancelava o Pix, né? Que é o Pix programado. Ela foi presa e qual que é o crime agora que ela responde? Esse ela vai responder por tentativa de estelionato, tendo em vista que no ato da entrega, nós autuamos ela em flagrante e continua respondendo pelos demais. Né? Ela já responde outros processos por estelionato também. E aí, Aloares, só para a gente finalizar, o Major vai dar dicas para vocês aí, né, de estabelecimentos comerciais, comerciantes, donos de pequeno, grandes negócios também, porque às vezes no supermercado, na correria do dia a dia, não tinha como conferir se o dinheiro havia caído de fato ali na conta, Pix programado. O Major vai dar dicas de como a gente pode evitar esse tipo de crime. Major, tem muitas pessoas que fazem esse Pix programado e conseguem apagar ali a nomenclatura de Pix programado. Quais são as dicas, então, que a gente pode oferecer para os nossos telespectadores? A gente sabe que muitas vezes, principalmente no supermercado, é muito corrido, né? Mas a gente dá algumas dicas. E a gente aconselha aos proprietários do supermercado para que eles olhem o comprovante para ver se está lá como programado. Muitas vezes eles apagam e verificam, inclusive, na conta se já caiu o dinheiro ou não, né? Porque eles apagam esse Pix programado via outros aplicativos. Muito obrigada pelas suas informações, pela sua participação aqui, né, Aloares? Principal é dica é dinheiro na conta, produto entregue. Só depois de verificar que o dinheiro caiu, né, Aloares?